fácil morar por ser perto do centro da cidade, perto da Orla Marítima. Juruna é um bairro acolhedor, entendeu? E um bairro acolhedor tem muita história. Nos anos 70, a construção civil aqui, ela alavancou em Belém, a construção civil. Trabalhadores do interior para trabalhar aqui na cidade, era o trabalho que abriu, né? Tinha até aqueles que transportavam material para cá, como telha, tijolos, nessa região de Abaetetuba e Carapimiri, e eles procuravam já se localizar aí, se agregando num parente, num amigo aí, por razão de alavancar esse crescimento aqui na periferia do bairro do Juruna, acho que foi assim. E aí a construção civil foi amenizando mais, né? E aí, quem é que vai voltar para trabalhar? Dificilmente volta para as suas origens. Aí vão trabalhar o quê? Trabalhar na rua, na feira. Aí foi o crescimento das feiras, o crescimento desses carrinhos de mão na rua, vendas na rua. Isso foi o crescimento. Eu nasci no Juruna, tenho 61 anos de idade, trabalho com um projeto de boxe no Juruna há muito tempo, mais de 10 anos, já formei muitos campeões, e o que falo do Juruna, o Juruna tem muita história, entendeu? Tanto no boxe como no futebol. Então, o Juruna não é aquilo que o pessoal tem aquela imagem, imaginação do Juruna. Eu morava na cidade de Breves. Da minha parte, assim, eu não tenho o que falar, né? Pelo menos ninguém mexe comigo. Eu trabalho tranquilo aqui, né? Moro aqui, nunca foi assaltada, nunca foi mexida por ninguém. Então eu me sinto bem aqui no bairro. O Jurunas é o maior consumidor de açaí que tem, é o Jurunas, certo? Então, aonde se compra mais açaí em Belém é no Jurunas. Não tem lugar que venda mais açaí do que no Jurunas. A população do Jurunas, a maioria da população, a maioria, não digo assim uma porcentagem, entendeu? Mas a maioria é pessoas oriundas do interior. Abaetetuba, Igarapimiri, Muaná, Breves, entendeu? Acostumado a tomar açaí. E muitos dizem que se não tiver açaí, eles não jantam. Nasci no Jurunas, na Estrada Nova entre Mandurucu e Tamoios. Trabalho com açaí há uns 20 anos. Em qualquer lugar que você vá, todo jurunense toma açaí. Ele usa o açaí como, não como uma sobremesa, como uma comida. Eu sou moradora do bairro dos Jurunas há bastante tempo, então tem toda uma vivência também das pessoas que são ribeirinhas, né? E isso passa para dentro do bairro uma diferença, né? Uma cultura diferenciada. Nasci na Caripunas, e já com 10 anos nós nos mudamos para Mundurucus. Eu nasci, cresci, vivo até hoje na casa que era dos meus pais, e que eu gosto muito. A minha mãe faleceu, mas eu tenho amor naquela casa, né? E estudei no Placídia Cardoso. Placídia é referência no bairro, graças a Deus. É uma escola que nós procuramos uma educação de qualidade. O aluno tem um conhecimento, tem uma apropriação do bairro em que ele mora. Ele conhecer, ele valorizar esse bairro. E que dentro da escola ele vem buscar uma formação que vai contribuir para a intervenção dele no próprio bairro em que ele mora. Né, isso é muito importante, eu vejo assim muito grandioso para o desenvolvimento e pelo trabalho da escola. O professor tem que interagir com as crianças para a troca de conhecimento, porque eles são portadores também de muita coisa boa.
Ele não aprende conosco, ele também nos reparte os conhecimentos. A escola, ela vem trazer para essa comunidade um espaço onde eles podem aproveitar tudo que eles precisam ter de conhecimento, de formação. Até porque a gente procura desenvolver um trabalho diferenciado, um trabalho que mostre para eles vários olhares, né? Não é só a escolarização, né, como dizem, mas também uma visão cultural, uma visão artística. Projeto Jurunas, Impressões Visuais, Paulo Joalheiro, Alane. Oi, meu nome é Alane Cristine, eu tenho 15 anos, eu moro aqui no bairro dos Jurunas, desde que eu nasci. Meus pais, eles não moravam aqui, mas eles vieram pra cá. A escola Placídia Cardoso também fica aqui no bairro dos Jurunas. E foi onde os meus pais estudaram, onde os meus tios estudaram, e assim, eu quis estudar lá. Hoje, a escola Placídia Cardoso é uma das melhores escolas que o bairro dos Jurunas tem, pelo fato de ter um ensinamento de qualidade, ter a refeição de qualidade, professores qualificados. E hoje em dia, muitas pessoas veem que vale a pena estudar no Placídia. Você foi a culpada desse amor se acabar. Você que destruiu a minha vida. Você que machucou meu coração, me fez chorar e me deixou no beco sem saída. Estou indo embora agora, por favor não implora, porque o homem não chora. Estou indo embora agora, a mala já tá lá fora, porque o homem não chora. Então eu vivi a minha infância, né? Adolescência, me casei no Jurunas e moro até hoje. Indo da minha casa para a escola, né? Eu lembro muito disso. Indo lá na praça, já saindo de casa, já para a Praça Princesa Isabel, que o pessoal chamava de Condor, né? Né? Tem uma praça e tem uma casa super bonita ali, Palácio dos Bares. Eu gostava muito de lá também, porque tem aquele rio, né? E a minha infância toda nessa praça, Amazonas, que é uma divisão dos Jurunas e a cidade dele, que era bem próxima, eu gostava muito. E quando menina, eu ia lá na beira do rio, na Mundurucus, tomar banho igual a molecada. Olha, meu nome é Cupeta Lírio Chaves da Conceição. Mas peguei esse apelido de Cancã do Carimbó por uma música também que eu fiz, que é o Carimbó do Cancã. Eu vou contar uma história que eu não vou ficar à toa. A história de um passarinho que ele tem a vista boa. O bichinho é perigoso, é maravilhoso e belo. Quando ele lhe avista, ele logo dá seu berro. Quá, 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 quá. Fian, fian. Sustenta minha moçada no carimbó do Cancã. E foi a origem desse apelido que eu tenho hoje em dia. Aqui no Jurunas, eu me apresento mais com a minha bandinha, que é a banda de fanfarra Jaguatirica. Eu me apresento mais, carnaval, sírio, essas coisas assim, aniversário, é que eu me apresento mais. O carimbó para mim é a coisa mais maravilhosa que eu já achei. Para mim, a minha melhor diversão, que minha vida sem o carimbó, acho que não é nada. Porque eu adoro carimbó. Qualquer canto que eu chego que tiver carimbó, estou lá dentro. Eu já disse, eu fui daqui para ver o peixe, cheguei lá, tinha um pessoal de carimbó, eu entrei no meio e fiquei até quase 2 horas da tarde brincando com ele, porque eu adoro carimbó. Bom,
Para mim é o melhor bairro que tem em Belém. Eu nasci aqui e eu acho que eu vou ficar aqui até o fim, eu acho. Ah, eu acho bom. Muito bom para morar, trabalhar. Já trabalho aqui há muito tempo, né? Vai fazer 28 anos que eu trabalho aqui nesse bairro, só nesse lugar aqui. E não pretendo sair, né? Só se o prefeito quiser me tirar daqui. Juruna, para mim, é minha vida. Eu nasci e me criei no bairro de Juruna. Então, para mim, o Juruna é minha vida. E eu não troco o Juruna por bairro nenhum. Pode ser que tenha bairro melhor do que o Juruna, mas eu não troco. Juruna é Juruna.